Vira para o outro lado, vira para o outro direito. Isso. Vira. Vira por cima. Boa defesa, boa defesa. Boa defesa. Bota a perna direita no chão. Pra cima, perna direita pra cima. Calma aí que tá por cima agora, Fernando. Calma. 3 minutos e meio faltando aí. Left, Jake. 2 minutes. Seconds, Jake. 3-0. Boa. Boa pegada. Vira a perna esquerda. Vira a pegada. 30 segundos. Pega logo. Bora. Vira a perna esquerda pra pegar, quebrar a pegada no dedo na mão. 10 seconds, guys. Bora. Pra cima, Fernando. Vem no meio. Vem no meio. Isso. Time. And the winner, Klint Radwani.